junto? Eu passei 9 dias no poder da polícia. Olha lá, esse príncipe, né? Esses são os terroristas islâmicos. Islâmicos. Sorry. To the wrong room, so extremamente perigoso. Alhamdulillah. You are in the same room with the terrorists. Yeah, no mesmo quarto dividido entre dois terroristas, um assassino, que já executou 10 pessoas, e o meu outro amigo, um italiano, e eu. Total são 5 pessoas no quarto. Life destroyer. Yeah. Entendeu? Yeah. Esse terrorista é no caso Bombali. Os 3 já foram executados. Esse ainda está na espera do seu momento final. Vim parar aqui no meu quarto. Vim parar aqui na minha cela.